E na hora dessa preparação, assim, por exemplo, o bebê encaixar, não sei como é que funciona, mas é nesse momento que o bebê está se posicionando para vir ao mundo que acontece aquela coisa de enrolar o cordão umbilical pelo pescoço É. ou não? Gente, cordão umbilical, um grande mito da nossa sociedade. Muita gente tem essa preocupação, mas vamos pensar o seguinte: quando a gente fala em uma mulher gestante, como tá esse neném ali dentro do útero? O útero nada mais é do que um balãozão cheio de água dentro, e dentro dessa água a gente tem uma placenta, que é o órgão do bebê que passa nutrientes da mãe pro bebê, um cordão umbilical ligado nesse neném e o nenenzão lá, numa bolha de água. Gente, é esperado que esse neném se enrole nesse cordão Vai umbilical, mexer, porque ele vai estar mexendo, o cordão tá ali, então ele vai se enrolando. Isso é um impeditivo para parto normal? Não, não existe. É um mito do cordão assassino. Por quê? Explico para vocês. Bebês não respiram como a gente. Então, você não enforca um neném. Você não enforca um neném. Aliás, desculpa, como é que ele respira? Na verdade, ele não respira, ele recebe os nutrientes e o oxigênio pelo cordão umbilical. A placenta, ela divide os nutrientes para ele pega da mãe, passa no cordão e Ele entra recebe no bebê. oxigênio ali. Olha, Recebe oxigênio pelo então não cordão. tem essa. Sim, por isso que não vai enforcar o neném um cordão umbilical, podem ficar Entendi. despreocupados. Tem neném que nasce com três circulares de cordão e tá Olha. tudo bem. Tem neném que nasce com cordão enrolado no corpinho Ah, e tá entendi. tudo bem. É assim que ele vem, assim que dá a primeira Assim que ele. respirada, aí sim, né? Exato. Então, quando o neném nasce com circular, o médico tira tranquilamente essa circular de cordão. Geralmente, com a compressão ali das contrações, esse neném já começa a treinar o pulmão. Então, uma coisa que a gente fala é que, por exemplo, o parto normal é muito melhor para uma criança nascer respirando, nascer mais ativa, porque essa Verdade. compressão do tórax dele faz com que o pulmão Fortaleça, né? comece a funcionar. Tanto que os nenéns nascem e choram por causa disso, tá expelindo o líquido que ele engoliu, tá abrindo aqui esse campo para ele respirar mesmo, nesse Entendi. sentido. O que não pode acontecer sobre o cordão umbilical é o cordão nascer antes. Por quê? Ah, tá. Imagina que tem um espaço para o neném descer e desce o cordão. Tá, tô imaginando mesmo aqui. Essa é a ideia. A hora que o neném desce, Tá. ele pode acabar Empurrar. esmagando o Ah, cordão contra putz, sei. ali a pelve da mulher, né? E aí impede a passagem desse nutriente, desse oxigênio. E aí sim pode ser perigoso. Então, nesse caso, a gente chama de prolapso de cordão, precisa ser uma cesárea de emergência. Tá. Mas a circular em si não é impeditivo, Porque ela não tá obviamente. impedindo, ela tá Não, enrolada, ela mas só ela tá tá. enrolada, mas E também o. não que seja um fluxo assim Não. de nutrientes que tá passando direto, né? É uma coisa assim. Passa direto. Tanto que outra coisa sobre cordão umbilical que é bem legal a gente falar, tem até um movimento mundial que chama Espere pelo Branco. O que isso quer dizer? A gente está falando ali de um aporte para o neném, né? De nutrição, de oxigênio. O que que acontece muito? O neném nasce, ele fica ligado pelo cordão. O parto ele termina depois da saída da placenta, não depois que o neném nasce. Então imaginem, o neném nasce, Ah, é? fica conectado pelo cordão lá na placenta e essa placenta também vai nascer. Essa Perfeito. placenta é um órgão do bebê, não da mãe. Ah, Ele entendi. sai junto com o bebê. E o que que acontece? O neném ainda está recebendo, né, esse aporte de nutriente, de oxigênio. O que que acontece muito? O neném nasce e o médico já vai e corta o cordão. Só que, na verdade, a gente precisa esperar esses nutrientes terminarem de entrar ali dentro do neném. Quando termina essa passagem, o cordão fica branquinho e aí é a hora certa de Ah, cortar. então tem até um fluxo, mas não é Sim. uma coisa. Uma Que coisa que chique. demora aí, vamos falar Olha. de 5 a 10 minutos Sério? para É esperar cortar o rápido cordão. assim? Então é um fluxo até intenso, pra É, e ver. é bem importante a gente esperar, porque outra coisa que a gente não fala e que muitas mulheres acabam caindo num erro muito grande é que a amamentação no começo é muito complicada, não é uma coisa simples. Invariavelmente as mulheres falam que amamentar é mais difícil do que parir. Por quê? Verdade. Parir é um dia, amamentar é Três. 3 anos, vamos falar aí. O indicado pela OMS é exclusivamente até 6 meses e pelo menos até 2 anos. A minha Então. esposa, em específico, ela, se não fosse o acompanhamento da doula, acho que ia ser muito complicado para ela, porque
ela tava com uma dificuldade de amamentar e a minha filhinha, ela tinha uma travinha na língua. A linguinha presa, igual eu tenho também, né? É, assim, e aí atrapalhou muito, que sangrava. Sim. E tudo. E aí a doula que identificou, a enfermeira viu, não falou nada, médico viu, não falou nada, e ela até perguntava e não falava. Aí a doula que apontou, falou, ó, isso aí é a travinha, dá uma cortadinha que resolve. E aí, de fato, resolveu. Cortado nada assim? Você falou que cortou o negócio? Aí cortou, você corta, é um freiozinho da língua. Não sente, não? E não sente, porque acho que se a gente fizer a gente agora, parece que sente, né? Mas na neném não sente. É um procedimento seguro, né, pra fazer, e tem que ser individualizado também, não resolve todos os problemas. Esse negócio embaixo da língua, assim, aí dá um cliquezinho, assim, tira, sei lá, 2 milímetros. Uhum. Aí a língua consegue subir porque tem um movimento, né, da língua para poder puxar. Ai, que dor. Dá uma aflição, imagina. Uma dor aqui, mas... Como esse começo é difícil, muitas mulheres ficam machucadas. Uhum. O leite não desce de um dia para o outro. Geralmente demora de 3 a 5 dias para descer 100%. Tem caso que fica... como é que fala? Eu não consegue ficar duro o leite, alguma coisa? Tem tipo, vários casos, assim, falando sobre amamentação, né? Tem bico que racha e dói. O neném não sabe mamar, a mãe não sabe amamentar. Então, é um processo. E isso faz parte do trabalho da doula também, né? Faz parte do trabalho da doula também, doulas que fazem pós-parto. Então, não é só o parto, tem também essa parte. Não, tem essa questão também. Legal. E o que que acontece? A hora que a gente tem certeza que o neném recebeu todos esses nutrientes do cordão, a gente já consegue ficar um pouco mais despreocupado. A gente sabe que tem um aporte ali, uma reserva, né? Legal. Agora, um neném que teve o cordão cortado ali rapidão, não tá conseguindo mamar, tendência é que ele perca mais peso, é normal o bebê perder peso no começo, nos primeiros 10 dias, mas a tendência é que aumente. Então é bem importante a gente olhar para tudo isso, a gente não olhar para o parto só como um aspecto de nascer. Mas a longo prazo, né? Até falando de amamentação, o trabalho de parto, os hormônios do trabalho de parto também ajudam nessa descida do leite. Tá. Então é bem legal, até quando a gente fala de cesárea, né? Mulheres que precisam fazer uma cesárea ou mulheres que querem fazer uma cesárea, porque, gente, a gente tem que falar a verdade, a gente está numa sociedade que a gente cresce ouvindo que parto normal é sofrimento. Até falei isso pro Gui, às vezes a gente fala assim, nossa, eu fiquei ontem na fila do banco 1 hora, nossa, um parto. Percebe? Já tá enraizado. Verdade. Então tem mulheres que elas simplesmente não vão querer. E a gente tem que respeitar. Mas é muito importante que essa mulher entre em trabalho de parto. Ainda que ela vá fazer uma cesárea. Mas que ela permita que o corpo dela libere esses hormônios, que ela tenha contração, para trazer esses benefícios para o neném e para a mãe.